Aí você quebra aqui, ó, joga aqui em cima, ó. Aí dá mais sustância, tá vendo? Oh, man! Engordei um pouquinho, né? Tá começando agora mais um vídeo aqui no canal. E o desafio de hoje é um desafio que eu não vou conseguir cumprir sozinho. Hoje a produção preparou simplesmente esse banquete extremamente maravilhoso, bonito, gostoso demais, tipo eu. Mas, no fim das contas, temos aqui um total de mais de 100 mil calorias. Nosso objetivo é simples: conseguir consumir 100 mil calorias em apenas um dia. Temos aqui do meu lado Laris Cleide, que obviamente não ia perder a oportunidade, né, de dar uma boquinha, né? Temos aqui a Luísa, que também tava doida pra participar desse vídeo. Pela primeira vez na vida, você fez um vídeo só com coisa boa. E chamei também o Nicolas. O triturador, se ele quiser vir aqui na ela, ele não tá aqui hoje, mas se quiser vir, ele pode comer. As pessoas que estão trabalhando na produção podem comer. Minha namorada tá gravando a edição pro canal, se ela quiser vir, ela pode comer. Nosso objetivo é uma união. Vamos ver se a gente consegue bater essa meta até o final do dia. Pra gente ter uma noção do tanto que a gente vai ganhar de peso, nós quatro no início do dia vamos nos pesar para ver quanto que a gente tá pesando agora. E no final do vídeo a gente pesa de novo pra ver se deu alguma diferença. Deixa eu ver, eu tô pesando 78 quilos. Eu estou pesando 60 quilos? É, rapaziada, meu peso é 66,3. E eu estou pesando 52,8. Café da manhã. Acabamos de acordar, precisamos fazer nossa primeira refeição. E as coisas que estão um pouco pesadas, tipo pizza. Geralmente não como pizza de café da manhã. Eu acho que eu vou no suquinho. Vou começar com duas castanhas. Na verdade são nozes, né? Nozes. E agora eu vou pegar uma coxinha. Uma coxinha tem quantas calorias, Luiz? Tem 274. Muito equilibrada essa dieta sua, né? Enquanto eu como meu suco, eu como essa coxinha. Tá bem gostoso, viu? Eu acho que pra começar o meu banquete, eu vou começar amassando. É assim, pra café da manhã comendo uma pizza. Lembrando, rapaziada, não repita nada que a gente tá fazendo aqui no meu canal. Raspou! Aquela pizza do dia seguinte, ela dá pra comer no café da manhã. Uau! Eu acho que cabe também uma batatinha, tá? O café da manhã tá exagerado, tá? Mas eu ainda tô com fome. Deixa eu ver qual é aquele creme do meu olho, deixa eu ver. Eu vou aproveitar que todas as alimentações do meu dia vão ser dessa mesa hoje e vou comer tudo que minha mãe não deixa em casa. Não faço isso em casa, tá? Eu só tô fazendo porque tô fazendo um pouquinho escondido. Deixa eu ver com que eu vou começar. Eu vou começar, ó. Eu vou tomar um refrigerante, que eu gosto muito, e um chips aqui, ó. E agora eu vou fazer uma combinação muito inusitada aqui, ó. Pegar um wafer, vou separar meu pote aqui, né? Enfiar no danoninho e... É uma combinação diferenciada. Oh, man! Oh, man! Oh, eu sempre quis fazer isso aqui, não. Posso pesar pra comer enquanto não tá gravando? Nicolas, esse vídeo, ele é tão bom que até eu posso vir aqui, pegar um salgadinho desse aqui, enfiar na boca e tudo certo. Sério? Uhum. E a Sara que tá ali só olhando também pode? Ela pode. Sara, quer pegar alguma coisa? Não, tudo não, Sara. Você pode pegar uma mãozada. Egoísmo. Aí. Egoísmo. Eu peguei aqui. Ai, começar com uma entradinha, né? Nuggets. Aproveitar esses pratos aqui. Almoço você come no prato, né? Não ia comer no almoço. Ai, nossa. Tudo que eu queria. Com bastante cheddar. Esse hambúrguer tá, ó. Muito bom. Sobremesa, um pirulitão. Deixa aqui. Esse aqui é pra depois do almoço. Brigadeiros. Porque depois da sobremesa, vai que eu ainda tô com vontade. O almoço hoje vai ser dos bons. Confesso pra vocês que já tô um pouquinho cheio do café da manhã. Mas como o objetivo é acabar com aquela mesa, eu vou fazer um esforcinho pra almoçar. Eu sempre quis poder almoçar o que eu quisesse. Que tal de almoço uma coxinha? Por que não? Acho que dá pra comer também, que é um nuggets. Bolado, não sou bobo nem nada. Esse é o almoço que eu sempre quis. Pra fechar, um hot dogzão aqui bolado. Presta na estratégia, ó. Pega um pouco dessa batata aqui. Aí você quebra aqui, ó. Joga aqui em cima, ó. Aí dá mais sustância, tá vendo? Acho que pro almoço tá bom, né? Como assim todo mundo já almoçou
acabou? Tá na hora mesmo? Pode comer já? Pode comer. Meu Deus, eu não sei nem por onde começar. Um hambúrguer. É uma das minhas comidas preferidas. Uma mordida no hambúrguer e uma na coxinha. Ah, Luísa, você sabe que te ver comendo me deu sede. Eu tô morrendo de sede, vou pegar um suquinho aqui, ó. Já que nesse vídeo eu posso, vamos brindar. Eu bebi, mas vamos brindar. Aí, ó, tchim, tchim. Mano, eu tava aqui, já deu fome de novo, hein, velho. É bizarro o tanto que essa mesa tá bonita. Eu, de almoço, vou aqui, ó, com aquele naquele pique. Eu acho que eu vou de coxinha aqui, essa coxinha braba aqui, mano. Menina, tá bonito. Não. Não. Isso aqui tá bom no nível, menino. E sobremesinha daquele pique dos cria, né? Porque nós não é blindado, nós é de... Nós é humano, né, não? Ó. Acho que eu enchi muito nessa brincadeira. Daqui a pouco eu tenho que comer mais, né? Não é todo dia que tem esse tanto de coisa gostosa. Eu acho que eu vou lá pegar só mais um pouquinho. Só mais um pouquinho. Só mais uma cozinha, realmente, porque eu tô bastante cheia já. Só um brigadeiro, tá? Acho que eu tô um pouco cheia. Mas talvez um brigadeiro, uma coxinha. E olha que pra eu encher é difícil, mano. Eu sou uma pessoa que como muito. Se o pessoal da produção e todo mundo que estivesse aqui nela não estivesse ajudando, acho que ia ser impossível completar esse desafio. Mas vamos lá. Tá começando a querer escurecer, galera. Olha só a mesa como é que tá. E tá avassaladora a situação. A galera realmente tá amassando. Veio aqui um trenzinho de sal e depois um de doce. Hot dogs, ó, ainda tem aqui, ó. A minha barriga já tá estufada. Tanto que eu comi. Até peguei uma água pra ver se dilui. Ajuda na digestão mais rápido. Eu acho que... Eu não sei... Se eu consigo chegar até o jantar, não. Ai, família. Hora de jantar. Vamos ver como é que tá a nossa mesa, né? Tô vendo esse hamburgão aqui dando sopa. O pai vai nele. É, tem uma última batatinha também. Vou levar. Tá, bebê? Um refraus, né? Acho que isso aqui é uma boa janta. Nossa, tô com muita sede depois de comer tanta coisa. Ô, mas aqui, tá pegando o suco todo, pô. Você esqueceu que esse vídeo eu também posso participar, então é melhor eu garantir, né, antes que acabe. Eu acho que agora eu preciso de uns petiscos pra levar no meu quarto. Eu sempre gosto de comer um docinho. Uma vai levar a vasilha toda? Aham. E uma batatinha, pra ter um sal, né? Amendoim também. Acho que leva a vez. Tá bom. Boa noite, então, né? Boa noite. Durma com Deus. Ih, menino. Nossa, parece que eu sou um furacão aqui, mas... Ó, jantar, eu vou mandar isso aqui. Oi? O que você tá gravando aqui? Uai, porque eu posso até comer, olha. Vou inclusive pegar um brigadeiro. Você tá de tocaia aqui. Eu tô de tocaia. Me botaram aqui. E é isso, comendo um brigadeiro, hein? Não, obrigado. Vou ficar no brigadeiro. Dá mal, você vai tomar o leite todo, pô? Ô, Luiz, eu acho que eu vou fazer só o seguinte. O quê? Eu já vou dormir. Então eu vou levar lá pro meu quarto, lá em cima, algumas coisas, se você não se importa. E eu não me importo, assim, eu tô deixar... aqui, mas eu sei que o Enaldo ainda pode querer comer. Ele esquecer. A Luísa. Ele esquecer, lasque. Então, o problema é deles. Eu vou deixar isso tudo na minha geladeirinha lá, naquele pique, sabe? Pique, então, piquezinho. Então tá, né? Quer levar uma coxinha? Não, essa coxinha tá boa, eu comi ela mais cedo, filho. Aqui, ó, pique, pique assim, ó. Já viu? Que é isso? Pique, piquezinho. Ah, tá. Quer a coxinha? Eu não esqueci. Vou fazer um marmitão aqui, pai. Na tábua? Corre. Oxi. Onde você tá indo? Eu tô voltando, menor. Deixa as plaquinhas aqui, pelo menos. Não, plaquinhas eu vou fazer. Você quer esse? Tchau. Boa noite. Uai, vai todo mundo dormir. Que isso, gente? Eu ia fazer meu marmitex pro fim de semana. Não deixaram nada. Mas dá pra fazer uma festinha lá em casa, né? Deixa eu compactuar. Tá aqui tudo em um pote. Que aí fica mais fácil de levar. Imagina algum perdendo isso, mas vai deixar, né? Eu vou oferecer uns chips pra ele, uma barrinha. Brincadeira, né, gente? Docinho tem que ter. Dá pra fazer até uma festinha. Eu não sei se tá faltando alguém pra comer, mas qualquer coisa sai lá em casa. Ah, que ótimo, né? É, vou deixar um pra você. Mas se você quiser mais de um, uhum. Então tá. Essa é lá em casa. Obrigada, gente. Tá, me manda o endereço. Ah, manda, olha pra você lá. Olha só o que sobrou da nossa mesa depois de um dia inteiro tentando ingerir as 100 mil calorias. Vou tentar finalizar isso tudo, mesmo sem fome.
Ai, vamos pegar aqui, ó, refrigerante com leite, tá ligado? Deixa eu misturar os dois, que aí eu consigo beber tudo em um só. Tem uns negocinho aqui, eu vou em todos também. Nozes, castanhas, sei lá, amendoim. Amendoim. Eu vou levar. É, aparentemente deixaram sobras, né? Sobrou pra mim, foram sobras. Eu tô acostumado. Pega esses restos aqui que tá molhado de leite, né? Pra pelo menos falar que acabou a mesa. E acho que é isso aí, né, gente? Engordei um pouquinho, né? Subi uns 2 quilinhos. Nossa, desequilibrei. Mas 68.900, eu tava com 66.300, não era? Acho que sim. Caraca, paizão. E olha que ainda tem coisa lá no frigobar. Gente, meu peso aumentou 7 quilos. É, bastante, né? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, meus amigos. Se vocês gostaram, deixa o like e se inscreve pra não perder nenhum vídeo. O canal da Elo e de todo mundo que participou desse vídeo tá aqui na descrição pra vocês conferirem. E é isso. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e... Bye!